programa de hoje, o verdadeiro vietnamita rumpioso, Matheus Nachtergaele, e no número musical, o radical russo, por que não, Rafael Rocha. Bipolar Show, para você que gosta do passado bem passado, do presente ao ponto e do futuro cru. Pra ver uma galera paramentada. Ei, tudo bom? Tô vendo a peça, né? Ai. Alguém quer fumar, cara? Eu quero. Obrigado. Cara, eu voltei a fumar por causa desse programa. Você é a única pessoa que para de fumar e emagrece. Para de fumar e emagrece. Não, eu engordei a beça quando eu parei de fumar. Mas agora você tá um slim. Porque pro Bipolar Show eu fiz uma puta dieta só tomando suco e corro todo dia 10 quilômetros. Quer ficar gatinho na claro, TV. Claro, eu quero comer gente. A gente só faz isso pra ter sexo, claro, essa aqui é a verdade. É a verdade. Você não é intrépida? Não, eu só gostaria de publicamente pedir mil perdões. Não, a gente também. Não, pelo tanto que eu xinguei vocês. Xingou? Ah, também atrapalhou lá? Lógico, então estamos quites. Vocês entraram no meio do nosso ensaio. Jura? Mas vocês é ensaio, o nosso é valendo. Mas o nosso estreia é dia 12. Ah, mas o nosso... Peace and love. Tamo junto. E olha, esse programa tem 26 episódios. Eu pensei, vai ficar de maio até dezembro. Você vai ter 26 sexos. Ai, que delícia! E eu só vou ter um. Mas, de repente, você pode ter um bom pra caramba que vai... Você pode ter 26 vezes com esse um. E eu tenho uma vez com os 26. Ai, eu não sei se eu quero ter 26 sexos com a mesma pessoa de novo. Ah, esse é lindo, hein? Nossa, eu jurava que era... Macio? Macio. Nossa, que ótimo. É gostoso. Nossa, né? Como você ficou bem aí. Michel tá bonito. Michel tá modelo, não tá? Eu acho. Tô solteiro. Eu também tô. Aí, gente. A interjeição era aí? E foi uma interjeição estranha pra isso. É, foi uma coisa meio... Qual seria interjeição boa? Seria uma... seria bom, né? Delícia, mama. Deixa acontecer naturalmente. Ai, não. Deixa acontecer, com essa naturalmente. Não é do teu repertório. Não. Teu repertório é foda. É de Elis pra... Eu sou meio... dor de cotovelo. Os clarins da banda militar. Tocam para anunciar. Sua dor agora vai passar. Venham ver o que é bom. Dora, rainha do frevo e do maracatu. Agora que é no gogó. Ô, Dora, ô, Dora. Eu vim à cidade pra ver meu bem passar. Ô, Dora. É. Avant tout, tu, parce que contre irmãos, on tropophage a vida, on a déjà trop déglouti. Oui, on a trop déglouti, tout ce que nous ont. Me dá na bucha. Oh. Você como fala? Onde eu posso bater isso aqui, sem sujar o cenário? Não. Não, por favor. Naquele copo que você... Aqui. Algum candidato? Temos algum candidato na plateia? Obrigado, querido. Vou dispensar. Ai, meu Deus, eu voltei a fumar mesmo, porque eu queria até a guimba. Meu médico me perguntou se eu pensava em parar de fumar. Eu disse, não. E é verdade. Não, eu parei. É o último cigarro que eu vou fumar. É aqui encerro. Esse promessa. É o último da vida? Não, já o último da vida foi 4 anos e meio atrás. Eu fumei 5 nessa temporada. Ai, traga, traga profundo. Vou. Peraí. Dá um pedaço. Vai. Rapidinho. É que é gostoso, né? É péssimo falar isso na televisão. É horrível falar na televisão. É lícito. Ninguém morre por causa disso. É. A não ser quem fuma. Ah, sim. Tá bom. A não ser quem...
Como é que é isso? Nenhuma criança, nenhum moleque vira não. avião. Você não vai ver não. um moleque cheio de cigarro, entendeu? Sendo baleado. Não. Me lembrou a história, tô cansada. Você lembra dessa não, história? Não, tô tão cansada? Não. Primeiros momentos de masturbação da vida de uma pessoa. Tem uma amiga, não posso falar o nome dela, ela é muito famosa. Uma amiga nossa? E aí? Ela tinha na casa dela uma almofada bem grande, daquelas bem cafonas, que era um Bambi, bordado com um nariz que era uma bola, era um botão, era o nariz do Bambi. E ela logo na tenra infância descobriu que se ela sentava bem em cima do nariz do Bambi, era uma coisa muito prazerosa. Sempre que ela estava sozinha, ela fechava a porta da salinha de TV e via a TV sentadinha no nariz do Bambi. E ali ela se deleitava vendo desenhos animados e se balançando no nariz do Bambi. Ela nem sabia o que era sexo, mas sabia que aquilo era bom. A mãe dela um dia abriu a porta e pegou ela num movimento estranho em cima do Bambi. E ela fez assim, ai, tô tão cansada. Tem coisas em praça pública, à luz do dia, que são surpreendentemente inaceitáveis. Estamos sendo censurados. Que são inaceitáveis. Tipo, essa coisa do cara pedir o cartão, imagina. Pedir a senha do negócio. Isso aí não tem nada a ver com religião, não tem nada a ver com nada. E essa maneira de gesticular assim, por quê? E esse sinal que faz toda hora? Fudeu. Será que sou eu fumando e alguém dizendo, gente? De jeito nenhum. Mas eu vou apagar, vamos ver se isso acaba. Fudeu. Da Ludmilla. É porque nós estamos cercados. Se você tivesse numa ponte, peraí, aquela coisa de criança, né? Se tivesse uma ponte, atrás tem trap da trupe fazendo um ensaio, na frente a Ludmilla passagem de som. Pra que lado você iria? Ela entendeu que era proibido, mas ela não sabia por quê. Porque poderia ser proibido por vários motivos, mas qualquer um que fosse, ela não queria, né? Não pode, que vai quebrar o nariz do Bambi. Não pode, vai rasgar a sua calcinha, que a vovó que bordou. Né? Uhum. Ela não queria que só que proibissem aquele momento. Rasguei minha calça nesse ínterim. Enquanto contava o Bambi? É, tá aqui. Tá vendo como é forte? Caralho, a maldição, a magia do Bambi. Um beijo pro André Sadi, gostei da presença. Uma salva de palmas para André Sadi. Representante e morredouro do canal Brasil. Não consegue nem ouvir o que eu tô falando aí, né? Aí ele pensa assim, que esse cara faz um programa no lugar que não dá pra entender o que a pessoa fala. Eu mesmo não estou conseguindo me ouvir, entrou muito alto. Ah, agora o som entrou mesmo. Marcelo Ludwig Maia indo lá vai resolver tudo. Força, meu irmão! Deus tudo vê uma coisa terrível. Deus não tem esperança. Deus está ocupado. Ah, que feio. Eu tenho uma teoria. Deus está ocupado desde que Santos Dumont inventou o avião. Ponto. Não é que Deus não existe, é que ali ele teve que parar. É. Quando botaram aquilo no ar, ele falou, bom, gente, agora... Agora é segurar essa bisnaga no ar. É. E aí foram fazendo muitas e muitas e não para. Então, Deus, ele passa a vida assim. Tá? Caralho, é um terremoto! É mesmo. Marcelo Maia! Porra! Você conseguiu parar? Meu irmão, ele deve ter cortado com dente o som. Chegamos na hora de um quadro que já faz parte das terças-feiras. Tem reprise também. Das terças-feiras de noite da família brasileira. Ô, ô, ô! Que se chama... Porra! Yeah! Bálsamo ou liturgia? Bálsamo. Chope ou natureza? Natureza. Matéria ou egrégora? Matéria. Branco ou cortina? Branco. Boliche ou berimbau? Berimbau. Lince ou sabugo? Lince. Saudade ou carnaval? Saudade. Lota ou algodão? Algodão. Glória ou grelo? Grelo. Frêmito ou feijão? Feijão. Amanhã ou Zé? Zé. Tamanco ou cebola? Cebola. Coque ou reboque? Reboque. Cremação ou ilusão? Cremação. Tentativa ou carta? Tentativa. Lundu ou landau? Landau. Gostosura ou lisura? Gostosura. Diferente ou dragão? Dragão. Tandara ou furgão? Tandara. Excelente. Lindo, porra! Agora, Dandara é bonita, independente de ser um nome. Dandara é uma coisa bonita, é que nem Acapulco. Fala a palavra Acapulco, olha que coisa gostosa. Acapulco.
Você sabe que é uma coisa boa. Vou testar. Não, tô querendo... Tá demais, né? Acho que não há mais força pra nada disso. A gente vem trabalhando aqui há 9 dias incessantemente. Estão cansados. Eles já fizeram de tudo. De massagem, a suruba, masturbação. Teve todos os tipos de cena, não é verdade? E esse avião passou todas as vezes. É Deus. Se sua vida sexual fosse um verbo, qual seria? Meditar. Jura? Você fode devagar assim? Eu acho que a minha vida... Desde a minha primeira pensamento sexual até a última trepada que eu der na vida, eu vou achar que é só um. É um inteiro que faz parte da minha vida sexual. Mas aqui é mais bonito que lá. Mas aqui deixa mais triste. Porque é mais claro, tudo fica mais revelado. Ah, então já era triste lá, eu só falseava. Tô achando mais gostoso com afeto e tô achando que o sexo também é tipo assim, que nem agora. Isso. Tudo faz parte de uma coisa sexual. Aí, de vez em quando, entra lá o negócio no buraco e sai. E a gente segue a vida, entendeu? Isso aí. Mas meu foco não é mais em caçapar. E como tá lá o espetáculo, tá bom? Tá lindo. É. Eu vou ficar rodando agora, fazendo ele, sem parar, eu Michel. Eu te fiz pergunta, eu não quero fazer pergunta. É, porque não é entrevista. Não é entrevista. É sobre amor, você falou. É sobre amor, claro. E aí eu lembro da gente no Voisa, que de vez em quando umas brincadeiras que a gente fazia de estar em cena e a cena ser muito dramática a situação, mas a gente poder se olhar e brincar, fazer caretas e etc. E voltava, o público estava super engajado e emocionado. E aquilo era uma representação. É. Fui longe nesse assunto, né? Não, mas também você... Virou uma entrevista, que merda. Não, mas você também não pode esquecer que... É, assim, eu não queria fazer uma peça há muito tempo. Tinha que fazer uma coisa de amor. A coisa mais possivelmente amorosa. A coisa mais sincera possível. Só isso talvez me interessasse. E aí decidi falar os poemas da minha mãe que morreu e tal. Fala um. Eu procuro alguém pra fazer uma poesia comigo. Tem que ser terno e triste. É essencial que seja triste. Os gestos de poeira, muita saudade, medo, os olhos de até logo com jeitinho de adeus. Que ao mesmo tempo, no momento em que a gente virava, por exemplo, e podia dizer um pro outro, escondido, isso é uma farsa, isso é uma farsa, assim que você volta pro público e entra em conexão com ele, você volta para esse outro estado que é de conexão e que mesmo que seja de representação, em alguma instância, é de vivência. É preciso ter jeito de quem está querendo ser criança outra vez e as mãos de um jardineiro quando está chovendo. Que saiba muito como começar a sorrir, mas nunca saiba como começar a falar. Mas a maior urgência que existe, o essencial, o muito essencial, é ser imensamente triste. Muito lindo. Desculpa, você tá com suor aqui, eu posso? Deve. Às vezes eu achava que era quase mais como uma boia que jogava um pouquinho, sabe? Não vou me afundar nessa tragédia. Mas assim que você volta a vivenciar ela. A primeira vez que a gente se viu, você me deu uma lambida tão gostosa. Jura que você lembra disso? Lembro. Como foi? Eu não lembro. Foi inesquecível, Michel Galavete. Eu tô vendo, mas eu não tô sabendo disso. O que foi? Era um aniversário seu que eu fui levado. Nossa. Fui com a Vânia Catani no aniversário seu. Isso é o quê? Não sei, tá aberto a sugestões. Isso é o quê? Bom, era uma trilha sonora pra gente refazer o encontro da festa. Mama ne parla, elle est aux Amériques. Pra que tanta pose, doutor? Pra que tanto orgulho? Tu dors, mon petit frère, quand tu dormiras, t'as o coqueiro. Maior é o tombo do corpo, afinal, todo mundo é igual quando o tombo termina, com terra por cima na horizontal. Eu vou contar como conta, foi. Conta, cuidado, aniversário cuidado, cuidado. Aniversário do Michel. Conta. Aniversário do Michel. Michel tava muito feliz e generoso. Ai, meu Deus do céu! E aí você decidiu que era legal beijar as pessoas mesmo. Ah, não é possível. Não foi uma coisa gay. Eu era casado. Todo mundo era casado naquela época. É!
Eu não lembro, mas eu tô ficando um pouco envergonhado, foi porque gostoso, eu acredito. Encontrei, como é que é o nome do preparador vocal que tá na tua peça agora? Ele é tão querido. Ah, o Célio Rentroy. Ah, o Célio, não vê ele há mil anos, cara. O Célio, ele todo dia vai lá e faz a mesma coisa. Que é? Que é o aquecimento dele, que o aquecimento é esse que vocal. Eu faço até hoje. E que é uma coisa que, assim, treino de musculatura, é que nem fazer... Como chama? É, aquela coisa que eu não faço. Até aquela que eu também não faço, que é assim. Essa já é auto... Felas auto... Sempre é? Quis, sempre quis fazer. Todo mundo quer chupar o próprio pau, caralho! Mas é uma pena que isso não dê certo! Não, tem gente que os iogues, etc, as pessoas conseguem se chupar, é. Tem, e tem pessoas que operam, tiram um pedaço aqui, uma vértebra, é verdade. Só pra se chupar? Pra abrir, pra conseguir alcançar. Eu já sou. Não, então tenta a gente querendo um boquete, pra que você vai tirar a tua vértebra? O prazer de uma pessoa em te dar um boquete? Exato, você... Pra que retirar o prazer de uma boca amiga? Não é? É só a vida como ela é, às vezes cheia de assunto, às vezes cheia de silêncios, às vezes uma euforia que faz a gente rir, dizer bobagem, às vezes uma vontade de falar alguma coisa séria, pensar sobre o mundo, estar com as pessoas que a gente gosta. Então, o grilo fala mais ou menos assim. Chico, eu vou vender a ela pra tomar o lugar da cachorra, um gato maravilhoso, que descome dinheiro. Oh, descome, João? Sim, descome, Chico. É como é o contrário. E tá doido, João? Não existe com... Não existe essa qualidade de gato. Muito mais difícil é existir pirarucu, que pesca a gente, e tu mesmo já foi percado por um. É mesmo, João. Ah, do jeito que as coisas vão, eu até acabo me admirando nada disso, fico pra acreditar tudo nisso, pulei tudo errado, que essas coisas vão dar certo mesmo. Aí era como? É, a gente senta antes e começa a conversar. E explica que a gente não pode parar, que a gente está junto. E algumas vezes acontece uma coisa que a gente pode chamar de uma magia. E que todo mundo sente que aconteceu uma coisa especial ali. E aí dá uma alegria imensa, porque você se toca que é por isso que você está fazendo. É mesmo, João? Ah, não. Ah, pra gente que... pra gente cujo vício é dinheiro e bicho, não vejo nada melhor que um bicho que descome dinheiro. É mesmo, João, eu só sei falar isso. É. É. Obrigado. Gente... Pois bem, chegamos nesse ponto em que chegamos de vez em quando. A gente já conhece isso, né? Que é o vazio? Coisa boa. É inaceitável. Na televisão ou no teatro, esse ponto em que fudeu, não tem, parou. E o problema é que isso não é editável, porque fica ruim na TV. Essa parada, né? É, mas pra quem tá fazendo é bom. É uma tomada de consciência da finitude das coisas, né? É verdade, até da finitude das ideias. Acho que é isso. É verdade, das inspirações, do amor. Das canções. Da vida. De tudo. Do programa. Tudo passa sobre a terra. Zé de Alencar, Iracema.
Tudo passa o tempo todo no mundo, Lulu Santos. Temos um quadro super importante nesse programa que se chama A Pergunta Telepática. Eu vou pedir para você olhar para essa câmera e um telespectador nosso, nesse exato momento, vai te lançar essa pergunta e você responde para ele. Talvez. Mas é importante lembrar que nem tudo que parece certo o é. Às vezes é na coisa torta, na coisa meio fora do padrão, na coisa meio não tão arrumadinha que tá a beleza verdadeira das coisas. Adeus, meu bem. Eu não vou mais voltar. Se Deus quiser, vou mandar te buscar. I love you. Me too. Obrigado, gente. Agora vamos fazer um ping-pong aqui. Ok. Um pássaro. Meu pai. Um país. Brasil. Um canal. Esse. Um botão. Inscreva-se. Muito obrigado pela sua presença no nosso programa. E para mais vídeos como esse, inscreva-se no canal do Canal Brasil. Clica. Clica, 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 clica. Clica, clica, clica.